Here it is, Elena. The secret entrance to Shambhala. Nate? Yeah. Don't see it. Neither do I. If I have to climb another wall... Keep looking around. There has to be a clue somewhere. Are you sure this is it? It has to be. We're missing something. Bom, galera, estamos de volta com Uncharted 2, antepenúltimo episódio. E a gente já percebeu que aqui tem um mistério a ser resolvido. Vamos olhar o nosso livrinho de dicas pra gente entender melhor o que precisa fazer. Cara, tem um monte de anotação aqui. Onde tá aquilo que a gente precisa? Se é que tá aqui, né? Vamos dar uma olhada. Cara, muita coisa... Eu não vejo nada de útil. Cara, as anotações dele são bizarras. Alguém tá vendo algo de útil aí? Eu não tô vendo nada. Por enquanto, nada, né? Mano, não tem nada aqui, velho. Deixa eu mexer nisso aqui e ver o que acontece. Será que é tudo pra cima? Olha, tudo pra cima não deu certo. Eu vou colocar tudo para baixo e vou ver o que acontece. Eu não sei se faz sentido tudo pra baixo ou tudo pra cima. Mas vamos ver. Deu certo. What? Watch. Son of a bitch. Now what do you do? Just stay behind me. Drop the gun. Do it. Stay back. I should have killed you myself when I had the chance. Not a mistake I will make twice. Back off! Oh, pull the trigger, little one. See how long you live. Now, you will open the passage to Shambhala. Go to hell. Are you a student of history, Mr. Drake? I've read a book or two. Genghis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot. They were all great men, but do you know why they prevailed? I'm sure you're gonna tell us. Because they had the will to do what other men would not. Compassion is the enemy. Mercy defeats us. Now, unless you wish to test me still further, you will drop your weapons! Do it. Kick them away. So, you have tested my will. Now it is my turn to test yours. Killing us won't get you anywhere. Well, killing him, yes. But you? You hurt her. You get nothing from me. Well, then it appears we are at a stalemate. Unless I add another pawn to the board. Bring her in! Get your hands off me. Now, one we will use as a lesson, and the other we will use as incentive to cooperate. You choose. This is bullshit, Nate. Yeah, don't play into his game. You want my help, you let them go. This is not a negotiation! Who would you sacrifice, and who would you save? What, this one? You want to save this one? Or maybe this one? You know what, enough of this shit. All right, quit the theatrics. I'll do what you want. Calm down. You, asswipe. Give me your lighter.
What is this? How should I know? Find a way across and fix it! And take him with you. Maybe this time it will get done right. Oh, and Mr. Drake. Don't try anything clever. After you. Backstabbing son of a bitch. Yeah, well, I learned from the best, didn't I? Get a move on. Come on. You first, darling. Yeah, big man with that gun, aren't you? Acredito que a gente tem que andar com esse idiota, cara. Go far. Try to keep up. I'm keeping up. I'm letting you go first. Será que a gente chega? Vamos tentar. Hold on. Wait for me. Daddy's got a gun. I can't believe Lazarevich hasn't killed you yet. Give me a boost, buddy. There we go. Oh, look out. It's a stone's throw. Hey! Sorry. Is that blocking your path? Glad you find this so funny. Oh, wait for me! Sorry about that. Eu não apertei X, cara. Por que que ele pulou, mano? É sério mesmo. Eu não apertei. Fazer isso de novo. Não, mas é muito sério, eu não apertei o X, eu não entendi mesmo por que ele pulou ali. Vamos ver se ele vai fazer isso de novo. Buddy. There we go. Oh, look out, it's a stone's throw. What? Hey! Sorry. Is that blocking your path? Glad you find this so funny. Oh, wait for me! Sorry about that. Great. What's wrong, mate? Don't you trust me? Oh! See? You should have more faith in me, chum. There you go, sweetheart. Get ahead of me. Go on. Esse cara é um imbecil, né? Eu tenho certeza, eu não lembro, de verdade, mas tenho certeza que algo ruim vai acontecer com ele. You better not be leading me into a dead end. It's through here. I don't think you're gonna get your stomach through there. Got it. Help me move this. Aye, aye. Okay, teamwork! Just like the good old days, eh? Que aflição passar um negócio molhado ainda por cima aqui. Now how did they get that cart there? Who cares? We just have to get up high. It's like Stonehenge, isn't it? No. Help me push this. Come on, girly girl. There you go. Statue of your mom. Life-size statue of your ego.
Eu acho que o único caminho é pra cá, hein? Hope you can make that jump on your own. I'm sure as hell I'm not gonna help you. Never mind, just kidding. Eu vi algo brilhando aqui, é um tesouro, hein? All right, let's open it up. They say behind a door is another door. Okay. So what do you have to do? What do we have to do? Just wait here. As usual, I'll take care of everything. Would you? Wait. What? Those symbols. I know those symbols. Certamente a gente já encontrou esses símbolos. Agora, como usá-los eu não sei. O nó sem fim. Aquele é o símbolo do nó sem fim. Não dá pra mexer nisso. Tá, entendi. Beleza. Então tem esse tipo um A com o acento em cima aqui do lado esquerdo. Such a little book, such big cylinders. Que é o que já tá. E a gente tem tipo um A sem nada no meio do lado esquerdo. Eu acho que é esse. É. E aí do lado direito a gente tem o negócio com a foice do lado esquerdo. É isso, né? Acho que é isso já. Vamos vir aqui do outro lado? Do outro lado a gente tem do lado esquerdo. Parece... Tudo parece um A pra mim, mas vamos aí. É aquele mesmo... no centro é diferente o barato. Acho que é isso. Deixa eu olhar direito. Não, não, não. O símbolo da direita é outro. Acho que é esse aqui. What's that? Just came out the floor. Calma, cara, não é pra se pendurar agora. Make yourself useful. What are we grinding here? What is this? There we go. Smells like water. Esses bichos são muito tensos, mano. Olha o naipe do bicho, velho. Nossa. A gente tem munição infinita aqui. Não sei se vocês separaram nisso. Não é a primeira vez que acontece. Sai fora, ô. E são vários os bichos aqui. O sangue deles é tipo petróleo, né? Vieram dois, mano. Não, ou. Sai fora. Recuperar essa vida aqui. Não, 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 não. Ó, que bicho rápido, mano. Que maníaco, velho.
Hold him. What the hell are those things? What? Scarecrows. Guardians to frighten trespassers. Yeah? Well, it's bloody effective. Zarevich. Done what you asked. Let them go. Always bargaining. But you have played your last hand. And lost. Looks like it's the end of the road, mate. No. Not yet. I want him to see Shambhala. And die knowing that I have taken it from him. Open the gate! You have been a thorn in my side for far too long. On your knees. Zorin, we had a deal. I do not suffer traitors. Oh, right. So I suppose you know exactly how to find the stone then. Won't be needing me. Thanks. On your knees! What is this? Fire, you fools! Son of a... Run! Go! Onto the bridge! Come on! Bom, capítulo 25, galera. Paraíso em ruínas. A gente já vai começar morrendo, que eu tinha que estar fugindo, eu não tô. Enfim, continuamos daqui no próximo episódio. Galera, muito obrigado pela atenção de todos. Não se esqueçam de deixar um gostei, um favorito no vídeo. Vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Falou.